começar mais um diário essa semana. Vocês estão animadas? Gostei do repercutório de vocês no vídeo. Não vai ser fácil eliminar 10 quilos, manter o foco. Sábado e domingo vocês sabem que eu não faço exercício. Eita, o like só fica passando aqui de baixo. E para não fazer exercício e ter alimentação saudável, ontem domingo eu passei um mal, vocês não têm noção. Porque durante a semana a gente come certinho, não tem carboidrato, muito raro ter. E aí domingo, sábado, você vai e come, eu no caso comi carboidrato, comi doce, comi refrigerante. Assim, gente, eu não me garro, sabe? Eu acho que ser saudável pra mim é isso. Igual o Nicolas, ele não tem nada de saudável, ele come certinho e tal. Mas aí a gente quer assistir um filme, aí eu vou deixar de comer um chips, de tomar um refrigerante, tomar um suco com açúcar, de comer uma pipoca com sal por causa dessa dieta? Não. Isso não faz parte de mim, eu não quero ser assim. E não acho saudável ser assim. Vamos assistir o filme, vamos comer o que temos direito. Eu fiz um bolo de milho, até mostrei vocês lá nos meus stories. Comi o bolo, tá metade do bolo ali. Vou comer essa semana? Não vou comer, porque eu tive sábado e domingo pra comer. Já fiz meus exercícios, mostrei vocês, já tomei a minha água com limão. Inclusive, se você é nova aqui, aproveita, se inscreve aqui no canal. Vocês não estão se inscrevendo, vocês não estão deixando meu like. Ajuda aí, amiga. Seu dedo não vai cair, sua mão não vai cair. É só clicar no gostei, que vai ajudar muito. Muitas pessoas vão conseguir ver esse diário e também vão tentar ser saudável como a gente é. Ou tenta. No outro diário eu compartilhei com vocês a minha alimentação, o meu peso atual. E agora eu estou com 81.400. Não pesei mais de sábado pra cá. Vou pesar somente sábado dessa semana, o último dia da semana. Vamos manter o foco. Vou compartilhar com vocês a minha alimentação, os meus exercícios. Se você não tá entendendo por que eu tô assim, ó, suada desse jeito, é porque eu faço AeroHit em casa. É um canal no YouTube chamado Exercício em Casa. E esse vídeo é 20 minutos de exercícios top, sabe? E a gente sua bastante. Uma coisa que eu queria muito falar com vocês, e é assim, né, eu erro pra vocês aprenderem. Essa é a quarta semana que eu tô fazendo esse AeroHit em casa. E as três últimas semanas eu fiz descalça. O galo até confirmou. Não faça isso, é loucura. Eu tava tudo bem nas duas semanas, mas na terceira semana eu comecei a sentir uma dor nesse meu pé aqui, ó. Eu comecei a mancar, o galo confirma mais uma vez. Eu não tava conseguindo ficar em pé. Então hoje usei o cérebro e coloquei um tênis. Não faço exercício sem tênis, porque a louca que fez. Gente, esperei a fome bater, amiga. Fiz aqui o que eu tava doida pra comer há um tempão. Comer é ótimo. Tomar uma vitamina de abacate, comer o leite desnatado, zero lactose e uma tapioca que eu amo. Sim, gente, vamos voltar pro foco, né, amiga? Porque sábado e domingo foi daquele jeito. Vocês não vão acreditar que o meu gás acabou de acabar. Tava aqui fazendo um arrozinho branco, amiga. Eu vou comer ele duro, que eu não vou esperar gás chegar, não. Tinha um frango assado, gente, de ontem, com pele ainda. Vou comer, sim, ou com certeza, óbvio. Um brócolis aqui desde a semana passada, amiga. Tá ressuscitando. E folhinha de alface, eu tava fazendo uma vagem, mas eu vou ter que comer agora que eu tô com fome, senão depois a gente acaba jacando, comendo o que não deveria. Gente, quero mostrar o antes dessa calça, 44, muito, muito, muito apertada, vocês não estão entendendo o nível. E eu visto 42, às vezes 44, o 44, que é essa calça, tá assim, muito apertado. Ó, pra vocês verem o antes, né? Também tá aqui na tela a data. Essa calça vai ficar sobrando. Vai caber duas de mim aqui. Ou eu não me chamo Laís. Muito, muito, muito apertada. Assim, ó. Dá pra ver que aqui tá bem alto. As pernas chegam a tá juntando uma na outra. Ai, 44 está apertado. Bom dia! Hoje, terça-feira, gente, não filmei mais nada pra vocês ontem, que à noite a gente ficou de pedir o gás e não pedimos, né? Só fizemos um lanche, tava todo mundo cansado, ontem foi bem corrido, tive muita coisa pra resolver, assim, ah, amanhã eu peço gás,
pedi hoje, primeira coisa que eu fiz. Já a primeira alimentação do dia vai ser o quê? Meu almoço, porque eu não quis café da manhã, eu quis comer comida desde ontem. Então, vou mostrar pra vocês, me deu muita vontade de comer arroz e feijão. Então, tem duas colheres de arroz, meia concha de feijão, um bife enorme com muita cebola. Eu amo bife, eu amo cebola. E não é uma dieta de low carb, tá? É, eu tô incluindo, inclusive, o arroz e feijão. Mas é que durante a semana eu reduzo bastante o carboidrato e vagem, gente. Ai, eu amo vagem. Vou mostrar pra vocês. Não fiz meu exercício hoje, tava resolvendo algumas coisas. Mas ainda vou fazer meu exercício hoje, tô querendo correr, deu uma trégua, sabe, nessa chuva. Comidinha do jeito que eu gosto. Eu sei que vai ter gente falando assim, Laís, para de comer fritura, esse bife não é fritado, vocês acreditam? E, tá, parcialmente, vai, eu coloco numa panela com um pouquinho de banha do bacon. Banha do bacon em que sentido? Eu frito só o bacon, sem óleo, sem nada. E aquela gordura que sobra, eu coloco num potinho e vira uma banha, sabe? Consigo fazer comida e ela é muito saudável. Aí coloco a gordura, coloco o bife. Depois do bife, eu deixo dar uma secadinha e coloco um pouquinho de água. E fica suculento desse jeito, gente. Aí depois eu coloco a cebola, mais um pouquinho de água. Vou mexendo até ficar bem suculento. Menina, com a cara oleosíssima. Olha as horas, gente. Tô aqui, o quê? Editando o vídeo. E o de hoje foi péssimo. Fiz tudo que não deveria fazer. Inclusive, eu até falei com vocês lá no meu Instagram. Se você não me segue, corre pra me seguir, que é blog da Beautiful. Então, assim, gente, TPM foi assim, tranquila. Não tive vontade de comer doce, leite condensado, miojo. Mas essa agora, ela foi embora, né? A vontade que deu. Me deu a vontade de comer um miojo, me deu a vontade de comer um chocolate. Que eu fiquei assim, Deus, eu não posso, eu não posso. Pois hoje eu fiz isso, exatamente. Estou aqui super famente culpada. Porque eu só posso comer chocolate só no final de semana. Hoje eu comi 3 bombons da Garoto, sabe? Da caixa. E ainda comi um miojo, uma vontade enlouquecida. Dos Deus, é. Nossa, eu tô com a consciência tão pesada que eu não vou comer nada. Não vou comer nada. Eu vou só o quê? Tomar meu chá. Tô aqui terminando de estar o diário, sabe? O primeiro diário que eu voltei. Vou tomar um chazinho aqui pro desencaixe de consciência, porque o dia tá sendo péssimo, assim. Questão foco. Não tem. Eu não sei se é porque eu voltei a gravar. Quando eu não tô gravando, eu fico super focada. Mas é começar a gravar. Não sei se tem isso, gente. Não sei. Mas eu vou voltar aqui a editar e vou tomar meu chá. É isso. Não fiz exercício hoje. Bom dia pra aquele café da manhã recheadíssimo, menina. Porque eu fui comer ontem, era 4 da tarde. Depois da noite eu só... Lembra que eu falei que eu comi um miojo? Chupei 2 picolé à noite, menina. Eu tô com fome. O que que tem aqui neste pão? Tem alface e ovos mexidos. Tá horrível, tá feio, mas tá gostoso. Uma banana, que tá fazendo aniversário. E hoje eu bati palmas pro abacate que venceu, menina. Venceu aí quase 3 semanas nessa geladeira. Como eu sempre falo, café da manhã reforçado. Não pule essa refeição, não salte essa refeição. Porque vai te sustentar pro almoço, pra tarde e até a noite. Então capricha mesmo no café da manhã. Vocês pensaram mesmo que eu não iria fazer nenhum exercício. Pois é, menina, dei uma organizada nessa casa. O computador já está aqui e vamos embora fazer esse exercício, gente. Eu acho que o que me dá mais força para fazer esses exercícios sou eu colocar essa roupa, olhar no espelho e ver aquele tanto de celulite. Ver aquela gordurinha localizada que a autoestima vai lá embaixo. É horrível ter esse excesso. Uma coisa que eu tenho que ressaltar aqui, eu sempre falo isso, eu tomo anticoncepcional. E desde que eu comecei a tomar ele, eu fico muito inchada. Retenção de líquido aqui, ó, parceira. Não queria ser não, mas eu tava até pensando em trocar, sabe? Pensando não, eu vou trocar. Mas isso aí é assunto pra outras páginas. Então, amiga, temos que criar ânimo e nos libertar de todas essas coisas que não fazem parte. Gente, eu tô com celulite até no meu braço. Vocês não estão entendendo o negócio.
Morri! Gente, liberei o primeiro diário para vocês, né? O retorno. Vocês estão ali enlouquecidas, preciso responder vocês. Ou deixar meu coraçãozinho. Fiquei bem feliz que tá todo mundo retornando também, tá todo mundo voltando, tá todo mundo firme. Que bom! Acabei de fazer esse meu exercício em casa. Maravilhoso! Uma coisa que eu tenho para ressaltar. Quando você for fazer ele, não sei se você faz academia, crossfit, eu tenho vontade de fazer crossfit, só que é longe de casa, amiga, esse crossfit. Mas voltando, esse exercício que eu tô fazendo, peraí. Você tem que ser intensiva nele para você conseguir ver resultados, senão, amiga, você não vai suar, você não vai emagrecer, você não vai fazer um verdadeiro exercício físico, sabe? Seja mais intensa nele, ponha força, sabe? Vai com, sabe, na hora de mexer os braços, vai mesmo, põe força, que aí você vai conseguir ver resultados. Porque você ficar fazendo aquele exercício. Bora lá! Não vai! Sai gordura, sai celulite, sai banha, sai culote, sai tudo que tem que sair, sai todos os excessos. Faz com força para vocês conseguirem ver resultados e sentir isso aqui, ó. Suor descendo no seu rosto, ó. Isso é muito gostoso, gente. Eu não vou falar que eu sou. Ah, eu sou apaixonada com exercício, não. Mas isso daqui, ó, me faz ter paixão. Suar, transpirar, ver aquela. Ver esse suor assim, ó, saindo de mim é muito gostoso. 1,5 litro de água já tomada. Falta só mais um pouquinho. E mais tarde eu vou jantar. Mas exercício pago hoje. Essa era a dica que eu queria dar pra vocês. Sejam intensivas assim na hora de fazer o exercício. Almocinho, delícia! Gente, feijãozinho novo! Acabei de fazer. Temos carne iname, mas temos ovos. Ovos também é gostoso. E sim, gente, vocês falaram lá, isso para com fritura. É, vai eu na fritura aqui, mas como é que frita um ovo sem gordura? Não tem não. Na verdade, eu não usei gordura. Eu fritei o bacon primeiro, aí a gordurinha do bacon que eu amo, fui e joguei dois ovos. Vagem, gente, ai que delícia! Beauty Fats nem parece aquela doidinha, né? Ai, gente, tava gravando, tava aqui preparando também algumas coisinhas que eu tenho que fazer agora na igreja. Tô indo sair, mas antes eu tenho que comer alguma coisa. Acho que eu vou fazer uma tapioca que eu fiz almoço pra vocês. Vou dar um feedback. Eu comi uma banana depois do almoço, me deu vontade de comer doce. Não sei por quê, só quando eu gravo. Mas eu não comi. Tem bombom lá na geladeira, tem leite condensado. Não comi. Comi uma banana. Tomei o resto daquela vitamina agora à tarde. Deu uma aliviada. Tava gravando também, né, produção? Gravei. E é isso, amiga. Hoje eu tô mais em casa. Tô organizando mais as coisas de casa e computador e gravar e, enfim, estudando algumas coisas. Mas é isso. Acabei de chegar em casa e, gente, sem palavras, com o feedback de vocês, o nosso retorno, né? O último diário, se você não assistiu, vou deixar aqui em cima para você assistir. Uau! Acabei de encontrar a Beauty Fat, a Erika, que tá neste momento me assistindo e ela tá assim: Laís, você me representa, você é muito eu. Quem disse que a gente precisa ser magra, ser esquelética? Gente. Isso que me dá gás, isso que me impulsiona, sabe? Quem disse que eu também comi alguma coisa? Comi nada, comi nada, comi nada. Mas eu fiz algumas comprinhas aqui, tipo assim, de carne, coisas que eu preciso ter em casa. Eu vou dar uma diquinha também. Uma coisa que eu tô amando comprar é esses bifinhos assim na bandeja para fazer na hora, sabe? Eu comprei esse aqui, ó, um lombo suíno. Ó, gente, olha o preço. Tá vendo como que não vai ser caro em algumas coisas? Então a gente economiza em outros para investir em outras, né? Comprei o que mais? Comprei mais bifinhos, ó, o valor. Um chão de dentro para fazer com muita cebola. E é água, vai ficar aquele bife bem suculento, sabe? Gente, é maravilhoso. Depois eu vou mostrar pra vocês como eu faço esse bife. Eu falo sempre da minha bolonhesa, mas na verdade aqui, ó, mortandela defumada. Eu falo o quê? Eu falo bolonhesa, gente. Mas isso aqui que eu gosto tanto de fazer na tapioca. Comprei, gente, olha, vontade de comer goiaba. 1,87, já vem madurinha, agora é só comer. Comprei abóbora, eu não compro aquelas grandonas. Como é só eu e o Nicolas, amanhã eu vou fazer um purê de abóbora, que eu já ensinei vocês como faz aqui. Comprei, ó,
bem pequenininha. Ah, e esses franguinhos também. Eu gosto desses filezinhos de peito. Depois tempera e a gente come. Tem muito tempo que eu não como isso aqui. Eu acho que eu comi isso aqui há uns 2 meses, 3 meses atrás. Jantinha, vou comer uma goiaba. A metade, gente, ó. Gente, depois daquela goiaba de ontem, hora de caprichar no café da manhã, né, amiga? Olha, o tamanho dessa minha tapioca. Eu vi vocês falando que eu como muito, muita coisa diferente na parte da manhã. Gente, café da manhã, pra mim, tem que ser reforçado. Principalmente porque eu não tô comendo carboidrato, tipo arroz, na parte do almoço e nem da janta. Então, café da manhã é o que tá me sustentando, porque senão eu vou ter que comer. Fiz aqui uma vitamina de mamão, quando mamão tava fazendo aniversário na geladeira. E uma tapioca bem recheada com bolonhesa, mussarela. Vai ser isso, tá bom? Almoço de hoje resumido só em abóbora. Temos a abobrinha aqui. A abobrinha é muito bom, gente, pra gente que faz educação alimentar, pra quem faz dieta, porque a caloria dela é muito baixa. Claro que tá bem refogada, com alho, com cebola, com um pouco de manteiga mesmo. E purezinho de abóbora que vocês já conhecem. Tem muito tempo que eu não como, vocês não têm noção. É muito simples de fazer. Carne de porco com muita cebola. Dei uma refogada nela com um pouquinho de água e um pouquinho de banha. Depois eu ensino vocês, me cobrem aqui embaixo. Saí de casa, eu ia correr na rua. Aí o Nicolas me deu uma boa ideia, nem sei se vocês estão me ouvindo, de correr aqui perto de casa, na José Cândido. Eu e o Like aqui. Ele é tão ansioso que eu tive que amarrar o chaveirinho aqui, ó, a chave de casa, pra ele ficar quieto. Ai, estamos aqui correndo. Eu dei uma parada. E o bom é que o tempo tá bem fresquinho. A gente não fica tão suada, sabe? Tem muita gente. Muita não, vai. Agora não tem, só porque eu tô gravando. Correr é muito bom, gente. Agora, com uma chave, com o Like e com aquele tanto de gente, é complicado. E ainda tem que gravar. Ai, mas valeu super a pena. Dá pra distrair, assim, muito. E o Like também tá precisando sair, menina. Da última vez que ele saiu, vocês viram lá nos stories do Instagram, né? Ele passou mal, tava muito quente. Ele ficou tão ansioso. Vocês lembram que eu falei que eu coloquei a chave de casa na coleira dele, pra ele ficar um pouco preocupado com a chave? Não sei se isso existe ou não, mas ajuda. Ele fica preocupado com a chave e não fica tão agitado. Suei, mas não suei muito, porque o tempo tá bem nublado. É bom que não fica aquele calorão, né? Gente, eu poderia jantar agora, né? Mas amanhã eu vou pesar. E amanhã eu explico porque na sexta eu vou pesar de manhã ao invés do sábado. Mas agora à noite eu vou tomar um chazinho de hortelã. Esse aqui, ó. Dr. Oect. Eu gosto muito dele. Já tá acabando, só tem um aqui, amiga. E sim, gente, dessa vez é sem açúcar. Não é porque eu quis, né? Porque realmente acabou. O açúcar aqui em casa durou 5 meses, aquele pacotinho de 2 quilos. Pra vocês verem que a gente não tem o hábito de consumir tanto açúcar. E uma rapidez, aquela, tipo uma panqueca, só que porém é integral. Depois eu mostro pra vocês, mas vocês já viram aqui várias vezes no canal. Bom dia pra quem ia se pesar hoje, mas a balança não quer ligar. E eu não gosto daquela dali, gente, porque ela não dá o peso certinho. Aquela balança ali tá falando que eu tenho quase 90 quilos. Ai, Deus, que medo. Mas eu gosto dessa daqui. Ah, não, tem que funcionar. Já tirei aqui, já coloquei de volta. Não sei se a pilha acabou, se a bateria acabou. Mas eu gosto dela que ela dá mais detalhes aqui, sabe? Ai, gente, e agora?
Olha isso, bom que eu tô com a blusinha bem fresquinha, né? Até transparente. Óbvio que eu não vou sair com essa blusa transparente, né? Mas a pessoa se produz toda pra ficar dentro de casa e fazer exercício. Isso é que é foco, produção, gente! Uma semana aí perfeita, completíssima. Exercícios pagos todos os dias. Quer dizer, eu acho que eu falei um dia. Laís, como assim você vai pesar na sexta-feira? É que hoje, gente... Hoje eu tenho um aniversário pra ir de uma amiga, eu tô gravando vlog, inclusive já tá aqui no canal, vou deixar aqui em cima pra vocês assistirem. Então, vai ter coxinha, vai ter bolo, vai ter brigadeiro e eu não vou deixar de comer. Então, pra não estragar, eu iria pesar hoje, só que como a balança estragou, não tá funcionando nem nada, eu tirei o quê? Medidas! Decidi não pesar mais. Vou apenas ficar me medindo, medir o braço, medir tudo, sabe? Inclusive, vou falar aqui, eu senti que assim, calma que eu tô morrendo. Eu senti que eu dei uma desinchada, então eu tava super animada pra pesar hoje. Eu vou falar com vocês as minhas medidas. Eu não sei nome certinho não, só fui medindo e era isso aí. Tanto é que eu coloquei assim, ó. Barriga, 95 centímetros, o culotinho, sabe? Quadril, 112 centímetros. Uau! E por incrível que pareça, a mesma quantidade que eu tenho de quadril, eu tenho de ombro, que também é 112. Bem larguinha, hein, amiga? Busto, 92 centímetros. E a coxa com as celulites, 85 centímetros. Braço, 40 centímetros. O braço tá bem grandinho também. Isso hoje, ó, dia 22. Tá tudo aqui anotado. O certo eu queria pesar, mas eu vou nas medidas que muitas de vocês falaram. Laís, esquece balança. Vai medindo que você vai ver mais resultados. E realmente hoje eu acordei menos inchada e até me senti super feliz. Mas vou fazer isso hoje, então anotem aí para vocês acompanharem junto comigo esse meu processo de emagrecimento. E é também uma dica aí para vocês. Inclusive, eu tenho até que comprar uma fita métrica, porque eu não medi com fita métrica. Isso aqui é negócio de construção, gente. Olha isso, que é coisa do Nicolas, né? Ele é um futuro engenheiro, então ele usa essas coisas. Mas vou comprar, aceito doação também, de balança. Eu não sei o que aconteceu com ela, mas a hora que ela quiser, ela vai funcionar. E é isso, eu vou me despedindo de vocês, espero que vocês tenham gostado dessa nossa semana. Curta muito, tô bem feliz de estar compartilhando com vocês. Amei o feedback de vocês, o retorno. E segura que semana que vem estamos aqui todas as quartas, tá bom? Beijo, me segue lá no meu Instagram, que é blog da Beautiful. E é isso, vai lá curtir as fotos, compartilha o diário para suas amigas. Amiga, vamos emagrecer junto com a Laís. E manda todo mundo se inscrever rumo a 10 mil Beauty Facts. Se inscreva aí, mulher. Custa nada. Deixa meu like. Não sai daqui sem deixar meu like, tá? Isso aí é um presente que vocês vão me dar. Vai me dar um gazinho assim também pra ficar aqui toda semana com vocês, tá bom? Fui! Ah, só antes de eu ir embora, eu queria saber de vocês. O cabelo de vocês fica horrível. Porque o meu, escova não segura mais. E está muito ressecado, gente. Ontem eu descobri que o suor, ele prejudica muito o nosso cabelo. Então o ideal é a gente hidratar sempre, principalmente com óleos, sabe? Então tudo que tem óleos, óleo de coco, óleo de tudo, óleo de rícino, tem que ir pra esse cabelo. Fala comigo se o seu cabelo também fica assim, se você pratica exercício todo dia como eu. Meu cabelo tá muito... Sabe quando você escove? Tudo bem que precisa de uma progressiva. Mas tá muito embaçado, tá muito estranho. E aí descobri que é por causa do suor. O suor prejudica muito o cabelo. Comente aqui pra mim. Ou eu tô certa ou tô errada. Me fala aí, tá bom? Agora sim, deixa eu ir. Beijo, fui!